Fala aí, pessoal, beleza? Canal dos Boleiros Games na área, eu sou o Aziel, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal, pessoal, em mais um episódio diário da nossa série do Modo Carreira Manager no FIFA 17. Já quero agradecer a vocês pelo feedback no vídeo passado, pelos likes, tamo junto, galera, e já vai deixando aquele gostei no vídeo de hoje, já que vocês estão aí curtindo a série. Vamos tentar bater de novo aí 1000 likes no vídeo de hoje, pessoal, então vamos que vamos, já vai deixando aquele like e vamos lá para as negociações, porque atualmente nós estamos aí, galera, conversando com muitos jogadores. Olha o tanto de proposta que a gente enviou aí no vídeo passado, estamos esperando respostas e eu acredito que hoje nós iremos trazer pelo menos um reforço, grande reforço, primeiro reforço aqui pro time, já que nós estamos com muito dinheiro, mas ainda não trouxemos ninguém, né? Estamos aguardando as respostas da galera. Chegaram vários relatórios aqui, eu vou dar uma olhadinha rápida e já trago pra vocês o que eu achar mais interessante. Bem, pessoal, primeiro observar aqui que eu achei bem interessante, que vocês pediram muito pra gente trazer, é o Inaki Williams. Nós estamos precisando de um ponta direito e o Inaki Williams, jogador aí do Atlético Bilbao, parece ser o cara especial e certo pra isso, hein, cara. Muito veloz, novo, jogador aí muito habilidoso também, como vocês estão vendo aí. Então, vamos mandar uma proposta aqui, uma proposta bem boazinha aqui pra ele, cara. Vou mandar os 17 mais o nosso querido aí, o... cadê ele? O Tadic. Vamos ver aí o que é que o Inaki Williams nos diz. Lembrando que nós já estamos negociando com o El Shaarawy, com o Chamberlain, com o Lamela, com outros jogadores dessa posição também. Tô observando já o Felipe Anderson aqui, já me adiantei pra gente dar uma olhada depois nele. Bem, galera, chegou também um relatório aqui do Daru, do Goretzka, do Pineda. E desses aqui, eu acho que o que me interessou mais foi o Goretzka, cara. Vou entrar em contato aqui com a equipe do Schalke 04. Ele que já é uma grande promessa, mas é um jogador que se encaixaria perfeitamente no nosso meio campo, mano. Então eu vou mandar aquela propostazinha básica aqui pra gente começar a conversar. 15 milhões mais o nosso querido Steven Davis. Já é uma proposta boa pelo valor que tá estipulado ali pelo nosso gerente de futebol, então acho que pode ser que ele já aceite de cara, né? Vamos esperar pra ver aí. Como vocês sabem, nós estamos focando primeiramente aqui no nosso novo meia e no nosso novo ponta direito, beleza? Então, galera, eu já tenho uma notícia excelente pra vocês. Vocês lembram que a gente mandou ali uma proposta para o Bayern de Munique pra tentar trazer por empréstimo de 2 temporadas o Renato Sanches? Pois é, pessoal, o Bayern de Munique aceitou emprestar o Renato Sanches. Então, Renato Sanches é o primeiro contratado da equipe do Southampton. Vai vir jogar aqui por 2 temporadas o meio-campo aí português, que é sensação na Europa e com certeza vai se tornar um dos melhores meias do mundo futuramente, cara. Sensacional. Primeira contratação feita. Já vamos ver aí depois onde ele vai ficar no time. Não sei se ele já vai chegar para ser titular absoluto logo de cara, mas tem tudo para se tornar futuramente. Bem, pessoal, e já que a gente trouxe o Renato Sanches, a gente já pode até se preocupar um pouco menos com o meia, né? Ou um meia ou um volante. Mas a gente chegou aqui com algumas notícias não tão boas. A primeira é que o Xabi Alonso não vai vir, porque o Bayern de Munique não quer vender ele de jeito nenhum, então eu não vou mais insistir no Xabi Alonso. O André Silva também tá botando muita dificuldade o Porto, e o Wolfsburg está negociando com o André Silva. Caramba, velho, o bagulho tá tenso. É, mano, deixa eu dar só uma olhadinha nessa negociação aqui com Bakayoko. Bakayoko, 21 anos, a gente tinha mandado lá uma proposta de 12 milhões mais o Oriol Romeu. Só que como a gente trouxe o Sanches já, se eu for trazer um volante agora vai ser um volante muito bom, cara. Então eu vou esperar um pouquinho aqui. Agora com relação a isso aqui, eu não posso deixar isso acontecer, cara. Não posso deixar isso acontecer, mandaram 15. Já que eles estão mandando 15 seco, eu vou mandar 17 milhões aqui sem envolver o Long na negociação do André Silva. Vamos ver aí se o Mônaco vai ser... O Mônaco não, né? O Porto vai ser mercenário e aceitar a nossa proposta porque é maior. Mas eu vou falar pra vocês. Eu acho que o André Silva é o jogador que eu menos gostaria de perder aí nessas negociações, cara. Um jogador muito bom. Bem, pessoal, temos aqui respostas das propostas que a gente tinha feito. E são, na sua grande maioria, respostas boas, hein, cara? Vamos dar uma olhadinha aqui desde o começo. O Bayern de Munique aceitou negociar o Ribéry. Caramba, velho. Seria uma negociação top de linha, hein, cara? Trazer Frank Ribéry para o nosso meio campo aqui. Aí o Fabinho aceitou o contrato que a gente fez para ele. O Liverpool não aceitou o Origi. O Liverpool também não aceitou o Henrican. O El Shaarawy não aceitou a nossa proposta. E o Los Angeles Galaxy aceitou negociar aí o Giovanni dos Santos. Cara, é o seguinte, dessas aqui, a que mais me interessa, a que mais me chama a atenção é a do Fabinho, já que a gente já negociou o contrato com ele. Então, vamos contratar aqui o Fabinho para nossa equipe, beleza, pessoal? O Fabinho vai ser a primeira contratação assinada da nossa equipe, já que o Renato Sanches é por empréstimo. Então, o Fabinho vai ser comprado esse volante aqui para o nosso time. Então, Fabinho, novo jogador da equipe do Southampton, vindo por 18 milhões de libras, salário de 50 mil aí, semanais, e foi envolvido aí na troca também
um jogador. Com relação ao Ribéry, eu vou fazer uma horinha aqui, vamos esperar pra ver, porque estamos negociando aí com outros jogadores também, né? E o Ribéry não é minha prioridade, mas seria uma boa pra nossa equipe, só que ele ainda é bem caro, então vamos esperar um pouquinho. Mano, eu mandei 100 mil aí pro El Shaarawy, ele não quis. Vou mandar aqui 121 mil libras semanais. 10%, não, 5% de bônus por gol, 4 anos de contrato fundamental. Tô mandando 121 porque é o dobro do que ele ganha, mais um, tá certo? Então, vamos ver se dessa vez ele vem, né? Porque eu tô vendo que ele tá muito mercenário, cara. Esse faraó tá querendo muito tesouro, velho. Tá muito mercenário. Bem, galera, mais relatórios chegaram aqui. Esse goleiro aqui que vocês pediram, e eu já sei quem é, eu tô observando, muito bom jogador. Chegou o relatório do Campbell também. Então, vamos lá no Campbell, cara, que é um meio campo sensacional também. Eu vou mandar uma proposta pra ele na casa dos 20. 20 milhões, mais... cadê? A gente já se desfez lá do Davis, né? Não. A gente se desfez do Oriol. O Romeu que foi vendido lá, então. Vou botar o Davis. 20 milhões mais o Davis. É uma proposta boa, cara. Vai lá, Bayer. Nunca te pedi nada, velho. Bailey, cara. Bom jogador, hein, cara. Bom jogador aqui do Bayer Leverkusen. Vamos entrar em contato aqui. Eu gostei, hein, cara. Gostei da... dos atributos aqui do Bailey. Deixa eu envolver aqui nessa negociação com ele. Botar o Jay Rodrigues, 77, 26 anos. Eu vou mandar ainda mais 2 milhões aqui. Eu acho que é uma troca justa, caso eles prefiram um jogador um pouco mais experiente, né? Porque o Bailey, ele vai evoluir bastante, pelo que eu tô vendo aí. Outro cara que vocês pediram muito nos comentários foi o Pulisic, cara. Meio direito aí. Vou fazer uma negociação bem semelhante com ele aí também. Só que eu vou mandar só o Jay Rodrigues, sem mais nenhum dinheiro investido. Porque ele tem 17 anos, ele ainda vai ter que ser emprestado, vai dar uma rodada. Mas tem potencial de ser um ótimo jogador sim, esse jogador aqui do Borussia Dortmund, né? Bem, pessoal, temos mais respostas. Bem que eu pedi uma pastilha. Bem, pessoal, temos mais respostas aqui. Bacambu, finalmente o Villarreal aceitou a proposta que eu fiz pelo Bacambu. Mas eu vou esperar um pouquinho pra ver ali as outras propostas que nós vamos receber. O Cozielo aceitou a proposta que eu fiz de contrato pra ele ali. Então o Cozielo também já tá com o pé na nossa equipe. Mas eu vou esperar um pouquinho pra gente ver. Ó, o Chamberlain também aceitou nossa proposta, hein, cara. Vamos esperar também. Vamos ver aqui as respostas dos outros jogadores. Mas vocês estão vendo, né? Tô sentindo um cheirinho de novidade aqui no nosso time. Olha aí, cara, olha aí. Bernardo Silva, a equipe do Mônaco aceita negociar o Bernardo Silva. Vou mandar 60, que é o que ele tá pedindo, 4 anos, fundamental. Já o Lamela, o Tottenham não quer de jeito nenhum. O Chamberlain aqui, a confirmação de que ele aceitou. E o Milan aceitou negociar o Susso também. Vou mandar 60 mil aqui pro Susso, 4 anos, fundamental. E vamos ver aí se ele vai aceitar também vir. Eu não sei, porque o Milan é um time de muito mais renome do que o Southampton, né? Então... talvez ele não queira pelo peso da camisa. Mas vamos esperar pra ver. O Goretzka foi vendido aí pra outro clube, então não tem mais como eu tentar trazer ele. Tá até aqui a confirmação, ó. Foi vendido para o Borussia Mönchengladbach. Caramba, eles venderam pro time do próprio país, velho. E não quiseram vender pra mim, que absurdo. É, mano, o Porto... ah, Porto, seu safadinho, seu mercenáriozinho, hein? Aceitou agora. 17 milhões pelo André Silva, só porque eu tinha colocado um valor altíssimo, né? O Lucas... a equipe do PSG aceitou negociá-lo também com a gente, hein, cara? Vamos falar com o Lucas, é aquela mesma história, ele ganha muito dinheiro e joga em um time muito forte, então não sei se ele viria, mas vamos mandar um fundamentalzinho no time aqui, maroto, pra tentar atrair ele e vamos ver se o Lucas aceita vir jogar aqui. Inaki Williams, também foi aceita a proposta pela equipe do Athletic Bilbao. O salário dele é de 30, eu vou mandar aqui 30, 4 anos... fundamental, né? Fundamental no time pro Inaki Williams, jogador muito veloz aí, cara, muito rápido. E vamos esperar as respostas chegarem. Bem, galera, recebemos uma proposta de transferência pelo Foster, que eu havia colocado na lista de transferências, e a proposta me agrada não pelo valor, mas por ser do Manchester City, então dá pra gente pedir um valorzinho alto e talvez eles ainda paguem. Vou pedir 15 milhões pelo Foster para o City, vamos ver se eles vão pagar, né, cara? O City que tá numa crise de goleiro, contratou aí o Bravo, mas não deu muito certo. Vamos ver o que é que eles nos dizem. Olha só o menino El Shaarawy aceitando nossa proposta de contrato. Então, caramba, velho. Caramba, o bicho vai pegar agora, hein, velho. O bicho vai pegar, porque estamos entre El Shaarawy, Chamberlain e quem sabe até Susso e Lucas Moura. Vou esperar a resposta deles pra gente confirmar qual nós vamos trazer. Mas vocês estão ligados que nós não vamos escapar de trazer um ponta no vídeo de hoje, né, cara? O ponta vai vir sim. Bem, galera, no treino de hoje a gente tem um DCCDA.
o Bufal tirou A ali, foi bem até. Bem, pessoal, temos mais uma proposta de transferência aqui, dessa vez pelo Target, lateral esquerdo aí, é uma proposta de empréstimo de 2 anos que eu tinha colocado na lista, então vou aceitar aqui, ele vai para o Milway. O Borussia Dortmund não aceitou negociar o Pulisic, cara, mas mano, eu vou aumentar o valor aqui um pouquinho, cara. Vou botar 2 milhões também. Pulisic parece ser um jogador sensacional. Com 17 anos, o cara já tem 7,4, velho. Não é brincadeira, não. O Leverkusen também não tá querendo aceitar o Bayer. Vou mandar 4 milhões, mais o Rodrigues aí, veio Rodrigues, para o Bayer Leverkusen. O Bayer Leverkusen também não quer negociar o Campbell. Vou aumentar para 24 aqui a negociação do Campbell, que é um meia muito bom. E deixa eu dar uma olhadinha, o Susso aceitou nossa proposta de contrato e agora tá me dando uma dor de cabeça, hein, cara. Eu vou só esperar o Lucas me dar a resposta dele, que aí a gente pode ter... Olha isso, mano. Agora é o Inaki Williams, velho. O Lucas e o Bernardo. Meu Deus do céu, cara. Vocês têm noção do que tá acontecendo aqui, né, velho? Bem, pessoal, então nós estamos na seguinte situação. A gente tem El Shaarawy, tem o Bernardo Silva, tem o Chamberlain, tem o Susso, o Lucas e o Inaki Williams. Todos esses jogadores estão na briga por uma vaga na nossa ponta direita, cara. Analisando bem, eu acho que o melhor deles é o Bernardo Silva. Só que o Bernardo Silva, ele é um jogador um pouco mais cadenciado. Eu quero um cara de muita correria lá naquele lado. Já o Inaki Williams é muito veloz, só que ele descompensa um pouco no drible. Não é um jogador tão bom de finalização também. Então eu acho que se a gente for pesar um pelo outro, o melhor seria o Lucas, cara. Só que o Lucas é muito caro, 25 milhões foi a proposta que eu mandei pro PSG. Então fazendo a comparação entre todos, cara, eu acho que o que mais se encaixaria bem legal aqui no nosso time seria realmente Stefan El Shaarawy El Faraó. O valor dele não tá tão caro, 15 milhões foi a proposta que eu mandei. É um jogador de muita habilidade, tem uma velocidade alta, dribla muito bem, finaliza bem também e também tem 5 estrelas de finta, que é muito importante para um jogador de velocidade como ele é, né, velho? Então, pesando um pelo outro, cara, fiquei muito na dúvida mesmo, mas eu acho que o mais interessante, de fato, é o El Shaarawy para nossa equipe. Eu sei que muitos de vocês vão preferir outro, né, mas, cara, não sei, velho, acho que o El Shaarawy vai se encaixar perfeitamente aqui. O salário dele é altíssimo, mas a gente tem condições sim de pagar esse salário dele, cara. Então, Stefan El Shaarawy é o novo jogador da equipe do Southampton pela bagatela de 15 milhões ali de libras. E aí, galera, com muita dor no peito, no coração, eu vou cancelar as negociações desse pessoal aqui. O Bernardo Silva, ele poderia vir pro meu campo, só que ele não marca bem, então... Eu não vou negociar com ele agora. As outras negociações foram canceladas automaticamente porque estavam sendo negociados com o mesmo jogador que estava na troca pelo El Shaarawy, que foi ali o Tadic, né? Com relação aqui ao Coutinho, eu vou esperar um pouco porque a gente está negociando com outros meias também, né, pessoal? Então, daqui para lá a gente vê se vai trazer ou não realmente o Coutinho. Tem muitos jogadores ainda que eu tô esperando aí para responder. Bem, pessoal, o time tá assim, então, por enquanto. A gente trouxe aqui o Fabinho pra volante, né? Que vai ser o nosso primeiro volantão aqui, o brasileiro Fabinho. Temos aqui também o El Shaarawy pela direita, como ponta direita improvisado. Ele é jogador de ponta esquerda, mas o cara pega bem com a perna direita, com a perna esquerda. Tem 4 estrelas de perna ruim. Ele vai se encaixar muito bem aqui pela direita. Já testei também antes, então com certeza vai se dar bem aqui. E galera, a gente tem aqui o Renato Sanches já no banco de reservas. Provavelmente ele vai ganhar a vaga aqui por enquanto do Prozwy, mas como ele tá jogando bem por enquanto, eu vou manter. Vai ser uma briga boa, cara. Esse Prozwy, ele também é muito promissor, tem apenas 21 anos, é um jogador muito interessante. Claro que o Sanches é mais promissor, né? Mas os dois vão brigar bem por essa vaga aí. E acaba que rodou aí o Redmond, que pegou o banco de reservas. Já coloquei o Bufal lá pela esquerda, como vocês haviam pedido. E olha que beleza, hein, velho. Temos um ponta esquerda 5 estrelas e um ponta direita 5 estrelas de drible, cara. Só fera ali no nosso ataque. Por enquanto tá o Long, porque a gente tem a lesão aí do Austin. Mas depois o Austin assume a titularidade. Só que agora, galera, a gente vai precisar contratar um outro atacante, um atacante top, assim, pra ser o nosso titular, né? Que a gente tá atrás até do André Silva. E também vamos precisar contratar um zagueiro, porque a gente não tem um zagueiro reserva de responsa, cara. O único zagueiro reserva que a gente tem aqui, melhorzinho, é esse Gardos, que tem 74. Eu quero contratar um zagueiro acima de 80, aliás, pra gente ter aí um cara
para poder revezar com os titulares tranquilamente, beleza? Além disso, vamos ficar de olho nos goleiros, porque estamos com uma proposta rolando pelo Foster, né? Então vamos ficar ligados. Então, depois dessa contratação do El Charal e El Faraó para nossa equipe, galera, eu vou encerrando o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido mais um episódio do nosso Modo Carreira Manager. O time tá ficando bonitinho, hein, cara? O time tá ficando uma beleza. Deixa aquele like maroto no vídeo, não esquece de compartilhar esse vídeo nas redes sociais e se inscrever no canal para não perder mais nenhum episódio aqui do nosso Modo Carreira, pessoal. Tamo junto, um forte abraço para vocês. Confira minha página no Face, Instagram e Twitter, tá tudo aí na descrição. E não se esqueçam também de deixar nos comentários dicas de zagueiros, de atacantes aí e meio-campos, que a gente vai trazer mais um para a nossa equipe, que são o foco da gente agora nas contratações por enquanto, beleza? Tamo junto, um forte abraço para todos vocês, até a próxima, valeu, até amanhã, vamos tentar bater aí os 1000 likes e fui! So what if I say